Amigos do portal JC 24 Horas, desde ontem que a gente tem noticiado, à medida que as coisas vão acontecendo, as informações acerca do falecimento do líder comunitário, policial militar aposentado, grande cidadão Antônio Rufino Filho. E nós estamos aqui com o cidadão, o professor religioso e que vizinho dele por mais de 30 anos, a nossa amiga de Gério, né, o professor Gério. Gério, 3 décadas e um pouco mais de convivência com o Rufino. Que avaliação você faz desse período e dessa perda? Rapaz, o nosso amigo Rufino, como todos os florenenses já sabem, foi um homem sempre preocupado com as comunidades, com os bairros, aqui mesmo no nosso bairro da Caixa d'Água. Foi presidente da nossa Associação de Moradores e junto ao CONSANF, com outros líderes como o Josino, a gente sabe da batalha dele na organização de diversas associações de moradores, articulando sempre o povo, buscando melhorias sociais, melhorias educacionais na área da saúde. A preocupação dele era tanta, não só com o seu próprio bairro, mas através do conselho das associações. Ele também corria atrás e desejava sempre o melhor para as nossas comunidades. E de tanto caminhar, podemos dizer que Rufino era um peregrino, sempre caminhando, articulando e querendo o melhor não só para ele, para a sua família, mas para a comunidade. Ele chegou na área da saúde, onde esteve junto ao Conselho Municipal de Saúde, presidiu esse conselho. E muitas vezes até os secretários, as pessoas perguntavam, se admiravam pelo potencial dele, pela iniciativa dele de conhecer a realidade até melhor do que as autoridades. Quando ele chegava de fato a fazer uma reivindicação, ele dizia, olha doutor, eu visitei tantos postos esses dias e percebi tal situação. Então a gente já sabia que era uma pessoa séria, comprometida, tudo aquilo que ele fazia com muita responsabilidade, e por isso que ele era sempre muito respeitado na comunidade florianense. Resumindo, uma grande perda e uma lacuna impreenchida. Sem dúvida. Nós não teremos um outro líder com essa preocupação de caminhar, de olhar, de cuidar, de fiscalizar, de querer o bem da comunidade tão facilmente. Nesse mundo de hoje, cada vez mais individualista, encontrar pessoas que se desdobravam para ver a comunidade melhor é fato que se torna cada vez mais raro. Floriano perde um grande líder. Um grande líder comunitário, um homem que foi sempre muito preocupado com a melhoria da vida da própria comunidade. Polícia Militar teve um grande profissional. Quando eu cheguei aqui, ele estava pertinho já de se aposentar, mas um homem honrado. Eu acredito que a memória dele vai permanecer entre nós, todos aqueles que tiveram a oportunidade de conviver com ele. Sempre vão dizer o que se disse de Jesus, que é bonito, que está no Evangelho. É bonito quando se diz, foi um homem de bem. E ser do bem hoje é uma qualidade, é uma virtude para poucos, porque hoje é preciso muito esforço, muita dedicação, um bom caráter para a gente trilhar o caminho do bem. E como vizinho, o que dizer? Somos vizinhos de tantos anos, foram sempre anos de excelente convivência, meus filhos, meus netos, todos cresceram nesse ambiente de muita paz e muita harmonia. Floriano perdeu um grande cidadão. Ok, então, muito obrigado, Gerinho. E a gente faz das palavras do Jair as palavras do JC 24 Horas.